Após considerar cuidadosamente, eu decidi não aprovar seu parque. Eu também. Eu sou o Lucas Antônio e seja bem-vindo para mais um vídeo. Eu vou fazer um agradecimento a todos vocês que acompanharam, que me acompanharam nessa maratona jurássica. Talvez no ano que vem terá uma maratona jurássica. Faltam algumas cenas que eu não postei nessa temporada, digamos assim, da maratona jurássica. Agradeço ao Stige, o Stige Moloch, parceiro, mega parceiro aqui no canal. Do canal aqui, né? Mega parceiro. Espero que tenham gostado do vídeo. Se tenham gostado, se inscreva no canal. Ativa o sininho para não perder as notificações. E se esse vídeo fizer muito sucesso e vocês comentarem para eu voltar com a Maratona Jurássica, eu vou voltar com a Maratona Jurássica talvez em dezembro. Vou dar um gostinho pra vocês, hein? Se esse vídeo fazer muito sucesso, eu vou fazer a Maratona Jurássica voltar em dezembro. Mas enfim, eu sou o Lucas Antônio e tchau!